Bicampeão paulista, ele já vestiu a camisa que foi do Pelé, e hoje ele é jogador de seleção. Sim, é isso mesmo, o samurai da Vila Belmiro deixou o Brasil para se tornar rei da bola. Mas afinal, que fim levou o Rodrigo Tabata? Se aposentou? Ainda joga? Fica tranquilo que eu vou te contar. Mas antes, se você ainda não é um inscrito no canal, se inscreva agora mesmo para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Rodrigo Barbosa Tabata, mais conhecido apenas como Rodrigo Tabata, nasceu em Araçatuba em novembro de 1980. Revelado pelo Paulista de Jundiaí em 1999, Rodrigo Tabata rodou no início da sua carreira, tanto pelo interior do seu estado de origem e depois também pelo Nordeste brasileiro, onde ele ganhou projeção para chegar na elite do futebol brasileiro. Depois de 2 anos no Goiás, ele se transferiu para o Santos, pelo qual foi bicampeão paulista antes de sair do país. Depois de perder um pouco espaço no Peixão, ele acabou sendo colocado na lista de transferências. Então, ele foi transferido para a Turquia. Bom, e depois dessa passagem dele pelo clube turco, onde ele jogou num clube menor da Turquia e depois foi para o Beşiktaş, um dos grandes times do país turco, o Tabata ainda teve o seu nome inscrito na CBF como jogador do Santos até agosto de 2011. Dá para acreditar? Bom, foi no início de 2011 que ele se transferiu então para o Al Rayyan. E desde 2011 no Al Rayyan, ele, enfim, teve só uma pequena saída ali em 2014, 2015, quando ele foi emprestado ao Assad. O Rodrigo Tabata, ele é considerado um dos principais jogadores do país, eleito o melhor jogador das temporadas de 2011, 2012, 2015, 2016, artilheiro da temporada de 2019, com 21 gols em 24 jogos. Ele já foi campeão da Liga em 2016, da Copa do Emir. Em 2013, ele foi tricampeão da Supercopa, tanto em 2012, 13 e também 18. E foi por isso que em agosto de 2015, aos 34 anos, o Rodrigo Tabata foi convocado para a seleção do Catar. Isso mesmo, o técnico da equipe, o uruguaio Daniel Carreño, viu no jogador a possibilidade de ter um time mais competitivo para as eliminatórias da Copa de 2018 e também da Copa da Ásia no ano seguinte. O Rodrigo tornou-se assim. Rodrigo Tabata se tornou então o quarto brasileiro ao fazer parte dos Al Anabi, como é conhecido a seleção catariana de futebol. Os outros 3 brasileiros que foram naturalizados catarianos foram o Araújo, o Emerson Sheik e também o Fábio Montesini. Apesar de estar mais de uma década fora do Brasil, o Tabata diz que não sente falta do país não, viu? Isso, claro, porque o meia ainda mora aqui no país e todo final de temporada ele vem para sua casa em Goiânia com a família para matar a saudade aqui da terra natal. Ele divide o tempo de férias em Goiânia e também em Araçatuba, a cidade onde ele nasceu e os seus pais vivem até hoje. O Tabata pensa ainda em jogar até os 42 anos e, se sentindo bem, pode até estender um pouco mais, por que não? Mas aí, me conta você, será que de repente para encerrar a carreira teria uma vaga no seu time pro Rodrigo Tabata, o samurai? Diga aí, deixa nos comentários, beleza? E não esquece também do like no vídeo. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê na próxima história, valeu e tchau, tchau!